E aí, pessoal, como é que vocês estão? Hoje a gente tá com esse par de Air Max 97, que tá bem sujo, bem judiado. A gente vai conseguir dar uma boa vida pra ele. Como sempre, a gente vai começar por esse. Então é isso. Fiquem com o antes e aproveitem o vídeo, que vai ser bem bom. Agora a gente vai colocar água na caneca da Clean Sneakers. E comentem, gostaram da nossa canequinha? Quem gostou já deixa nos comentários. O nosso produto de sempre, The Protect. Lembrando que a The Protect agora está com diversos novos produtos para limpeza e higienização dos seus tênis, então eu vou deixar o site deles nos comentários. É só ir lá e comprar, certo? A gente vai começar pela sola. A gente vai passar por uma escovinha menor de sérias firmes, só para pegar um pouco mais de detalhe. Daí passa bem nas divisas assim que se tem do tênis, tá? Podem ver que já ficou. A sujeira daqui do meio já saiu. Bom, pessoal, depois de já ter feito tirar a maioria das coisinhas de dentro dessas rachadurinhas, eu vou passar a escova de dente pra tirar bem, né? É assim que tava. E é assim que ficou. Bom,
Vamos partir para a parte de cima, então. A entressola primeiro, né? Na parte da entressola, a gente também usa a escova de cerdas firmes. Só cuidar para não passar tão forte na bolha, para não causar arranhados, tá? Então, tomem cuidado nisso quando vocês forem limpar o de vocês. Então, pessoal, já deu uma boa melhorada, né? O que vocês estão vendo aqui, tipo, isso aqui, ó, isso aqui, já não é mais sujeira. Isso é algo que acontece bastante nas solas de Air Max, que é o desgaste da tinta. Então, acaba saindo tinta aqui, esses pontos são bem recorrentes também. E quando o cliente pede, a gente faz toda a pintura da entressola de branco novamente. Ele fica bem mais duradouro, certo? Vamos continuar a limpeza. Eu acho muito satisfatório, não sei vocês. O que vocês acham? Pode colocar no comentário, porque... Ah, essa é a melhor sensação que tem. Entressola já dá uma vida, né? Bom, entressola limpa. As bolhas não ficaram arranhadas. Podem ver. Estão bem transparentes ainda. Vamos passar pro cabedal pra determinar esse tênis. Escovas da The Protect, cerdas macias, para não danificar e não desfiar o tecido. Ainda mais, um ponto muito importante, que esse tênis tem algumas partes refletivas, tá? Isso aqui é refletivo. Então, o tecido refletivo, né, ele é muito fácil de arranhar e estragar, então, cerdas macias sempre. Olha a diferença. Parte externa limpa, agora a gente vai partir para a parte interna do tênis. Bom, pessoal, a limpeza desse aqui está pronta, tá? Como vocês viram no vídeo. Agora só para ter uma comparação. Vou começar agora nessa palmilha aqui. Agora é isso, a gente volta daqui a pouco. Bom, pessoal,
Tá pronto. Finalizado já. A gente já vai pôr o cheirinho daqui. E fiquem com o resultado.